2, sou Rafaela Alcântara e tenho uma loja em Belo Horizonte multimarcas de pijamas e lingeries há 12 anos. Há algum tempo já fazíamos vendas através do WhatsApp e do Instagram, mas foi após o fechamento das lojas pelo coronavírus que tivemos que intensificar ainda mais as nossas vendas por esses canais. Mas com o tempo, a demanda foi tanta que não estávamos conseguindo atender de forma efetiva nossos clientes. Foi então que resolvi tirar do papel um projeto que era para daqui a 2 anos de uma loja virtual. Através da nossa loja virtual, conseguimos oferecer produtos e promoções exclusivas para os nossos clientes, além de fazer parceria com fornecedores para oferecer brindes também. Percebemos que as pessoas hoje estão muito mais aptas e com muito mais vontade, principalmente as pessoas mais velhas, de comprar através desse ambiente virtual. E o que eu queria dizer para vocês é que não deixe de investir no marketing digital. Invistam o seu tempo, invistam em ferramentas, há muitas ferramentas gratuitas, muitas oportunidades e possibilidades nesse ambiente digital.